E o que é que a hermenêutica de Agostinho tem de tão diferente assim da atual? O que é que ela tem que pode somar para a gente com essa sabedoria e humildade que a gente tanto precisa para debates de maneira geral e também esse debate específico sobre a criação da Terra e do Universo? Quando o Gavin Ortrums traz Agostinho para o debate, ele está pensando justamente em trazer alguém que está de fora do nosso período, para talvez nos ajudar a enxergar coisas que nós não conseguimos, né? Ou estamos tão inseridos, tão mergulhados na nossa época, que a gente geralmente olha para o outro como ou a posição do outro como sendo quase que um escândalo ou uma heresia, né? Então, quando ele traz Agostinho justamente porque Agostinho não se encaixa em nenhuma dessas perspectivas, por assim dizer, né? Então, é claro que algumas posições, né, vão tentar usar Agostinho para falar, ó, tá vendo? A nossa posição ela é ortodoxa, ela é antiga, ela tem o apoio de Agostinho, né? Então você tem, por exemplo, aqueles que defendem uma evolução teísta usando a ideia de razões seminais de Agostinho para falar de que havia um apoio ali naquele pai da igreja para posição que eles defendem, né? Outros criacionistas da Terra Jovem vão usar Agostinho de um modo diferente, né, para dizer, não, tá vendo, olha, aqui ele diz, por exemplo, ele fala, Agostinho fala, por exemplo, de uma criação instantânea. Isso é legal, porque quando Agostinho fala de criação instantânea, ele não se encaixa nem em um nem outro modelo, porque para os criacionistas da Terra Jovem, Deus vai criar em 6 dias, né? Para os criacionistas da Terra Antiga, ou talvez teístas evolucionistas, não serão 6 dias, serão longos períodos, né? Mas Agostinho vai falar, não, Deus criou tudo de uma vez, né? E aí ele vai entender os 6 dias de um modo diferente daquele que qualquer uma das posições entende. Então, ao fazer isso, a gente traz um elemento que é estranho a nós, mas que nos ajuda a perceber e a olhar com caridade para o outro, percebendo, peraí, tem elementos aqui em Agostinho que estão presentes na posição diferente da minha. E tem alguns elementos dele que estão na minha posição. Então, como é que eu posso dialogar? Como é que eu posso crescer com quem pensa diferente? Entendendo que a minha perspectiva, por exemplo, sobre os dias da criação, aliás, a minha perspectiva, ela não é uma perspectiva monolítica dentro da história da igreja. Então, mesmo quem diz, olha, são dias literais, ou quem diz, esses dias eles são períodos longos, você tem personagens ou teólogos importantes da história da igreja que articulam as duas possibilidades, que defendem as duas possibilidades de compreensão, de entendimento do texto. Então, isso me faz entrar no debate com mais humildade. Isso me faz perceber que eu não sou o primeiro a estudar essa questão. E eu posso aprender com os meus irmãos do passado que debateram e que talvez eu vou discordar em vários pontos ou em alguns pontos, mas me ajudam a dialogar com mais cuidado e com uma disposição de aprender mais.